A partir de agora, o assunto é negócio aqui na TV Tribuna. Bom sábado. No programa de hoje, destaque para a produção sustentável e artesanal da cachaça sem açúcar. O engenho também é referência em ecoturismo. Microfranquia. Conheça a Bata Top. Brota uma grande ideia. Já estamos no ar. Pernambuco é conhecido pela cultura açucareira. Produzimos algumas das melhores cachaças do mundo e uma delas vem do município de Xangrande, a cerca de 60 quilômetros do Recife. A Sanhaçu é uma cachaça orgânica e artesanal. Sair da cidade e vir para o campo, inicialmente, é uma perda. Porque a gente abre mão de uma série de confortos. Mas depois que a gente chega aqui, a gente vê que realmente é um ganho muito grande, porque a qualidade de vida é maravilhosa. Quando eu vim para cá, eu já sabia disso. Mesmo sem ter água nem eletricidade aqui onde eu vim, eu sabia que no final eu ia ganhar. E realmente hoje, depois de 23 anos, né, dessa opção que eu fiz de sair da cidade, eu acho que se eu pudesse me arrepender de não ter vindo antes. A terra tem 2,5 hectares e tinha meia dúzia de árvores. Né? Mato nenhum nascia aqui, nem formiga não dava, era cupim. Então, eu fui trabalhando através de sistema agroflorestal, eu fui plantando de tudo, né? Só que quase nada florescia, quase nada prosperava. Foi muito trabalho, mas que eu me sinto hoje recompensado, porque nós estamos vivendo num mundo onde plantar árvore é uma ordem mundial, e essa ordem eu já venho cumprindo há 23 anos. Porque nós estávamos produzindo produtos hortifruti granjeiros, né? E assim nós fundamos as primeiras feiras orgânicas do estado de Pernambuco, a de Gravatá, em primeiro lugar, e depois a de Recife. Mas o meu filho, que resolveu vir aqui morar comigo, apesar de ser engenheiro mecânico, ele optou por trabalhar com produtos ecológicos. E aí não estava dando para ele sustentar a família, né, e os filhos e tal. Então, nós procuramos algo que tivesse assim, uma maior rentabilidade e uma maior durabilidade também. E a cachaça, ela pode ficar aqui o tempo que ficar, na garrafa então, né? E a gente aí tem uma garantia de uma renda constante e contínua, independente também da estação. Nós buscamos fazer uma cachaça que fosse diferente. Nós já começamos com a proposta de fazer cachaça orgânica, porque isso daí a gente sabe que é um diferencial. O consumidor de orgânico, ele é mais exigente. E nós queremos trabalhar com pessoas exigentes. Nós queremos fazer produto de qualidade. Nós não estávamos buscando simplesmente ganhar dinheiro. Nós não estávamos buscando simplesmente melhorar a nossa renda. Nós estávamos querendo manter a qualidade de vida, mas também fazer um produto que respeitasse o consumidor e que respeitasse o meio ambiente. A microfranquia é uma tendência de mercado, uma empresa de baixo custo e grande potencial. Bata Top é um exemplo. A primeira unidade em Pernambuco é um sucesso no centro do Recife. Já tinha o sonho de ter um próprio negócio e começou a estudar franquias, porque como a gente não é do ramo, né, assim, tem muito conhecimento técnico dessa área. Eu era bancário, ainda sou bancário, e minha esposa, ela
ela sempre ocupou cargo técnico, ela era assessora técnica. A gente não tinha experiência de trabalhar com fornecedor, de calcular preço, de negociar contrato, e a franquia tem essa facilidade. Então a gente escolheu por ir atrás de uma franquia e começamos a estudar várias franquias, fomos para a feira, né, ABF, e começamos a ler sobre o assunto. A gente achou uma matéria no Estadão falando sobre micro franquias, que eles chamam, né? Que é inclusive adequado para esse momento, que está uma situação de redução de custo por conta de crise. A gente gostou muito dessa franquia, da Batatop. Batatop é uma franquia especializada em batata frita, né, no cone. Qual é a praticidade? É um produto de qualidade, né, feito com óleo vegetal, e também ele pode ser consumido enquanto a pessoa está andando, pode ser levado para casa, não necessariamente as pessoas precisam estar no ambiente. Então é um produto que tem um custo-benefício, que era visto como um coadjuvante e passou a ser visto por essa marca como principal, né? A loja física, né? Ela é originária no container, porque o container ele é jogado na natureza depois de 9 anos de uso, então eles pensaram também nisso. Como o Recife tem carência por espaços físicos abertos, a gente optou por ser numa loja física, e aí tem toda uma comunidade, né? Porque, assim, as pessoas têm que ocupar as cidades, né? A gente quer ver coisas belas na nossa cidade. Poxa, as pessoas estão se encasulando, tá todo mundo recorrendo a shopping, ficando atrás de muros. Que um ambiente aberto, as pessoas têm que retomar o comércio de rua, como tem acontecido no Parque Santa Cruz e outros espaços. Ah, tá sendo maravilhoso, assim, principalmente o público jovem, família. É um espaço assim que as pessoas se sentem bem de estar aqui com a gente, né? Atenção à nossa agenda de capacitações. As atividades são no Centro de Educação Empresarial do Sebrae Pernambuco. De 6 a 9 de junho, participe do curso Marketing na Medida, das 6 às 10 da noite. De 6 a 13 de junho, do curso Gestão de Pessoas e Equipe na Medida, também das 6 às 10 da noite. No dia 7 de junho, tem uma palestra e uma oficina. A palestra é Como Conquistar e Manter Clientes, das 9 às 11 da manhã. E a oficina, Sei Planejar, da 1 às 5 da tarde. Se você mora no interior do estado, procure a unidade do Sebrae mais próxima. Outras informações para quem mora no interior e na capital, pelo 0800-570-0800. O seu negócio precisa de criatividade. O seu negócio precisa ser inovador. Quando uma atividade paralela começa a crescer, ganhar espaço. Nesse caso, começa a brotar. A parceria com outros pequenos negócios fortalece a Dengo Verde. Ela surgiu meio que por acaso, né? Quando eu me mudei aqui para esse condomínio, eu resolvi começar a colocar algumas plantinhas no jardim e a deixar um pouco mais aconchegante, bonito, mais verde. Sim, eu já gostava e passei ainda mais a gostar. E aí eu comecei a pesquisar sobre cacto, suculenta, que é o nosso forte, né? O pessoal gosta muito das nossas gordinhas. Foi surgindo meio assim, né? Sem muito planejamento. A Dengo vem para presentear as pessoas que a gente gosta, que são especiais para a gente, né? Mas a gente também trabalha com as outras plantas em geral, né?
Agora, o carro-chefe da Dengo são os cactos e as suculentas. E a gente faz mini jardins para aquele público que é de apartamento pequeno, não tem tempo para cuidar de planta, né? A maioria das nossas plantinhas, que são mudas, na verdade, vem de Gravatá. E os nossos jarros, a parte de barro, cerâmica, vem de Tracunhaém. O parceiro da gente agora é o Malakoff. O Malakoff surgiu para a Dengo meio pela amizade de Catarina Connolly e Thalita Marques, todas duas jornalistas de profissão. Thalita convidou a gente para expor e para dar um charme, um toque especial lá no Malakoff. É um lugar bem agradável, a gente gosta muito de estar lá e tem sido uma parceria bem legal, assim, tanto para a gente quanto para o Malakoff. A gente, como eu disse a você no começo, no princípio, não é a nossa atividade principal, né? Eu sou assistente social de formação, Catarina, jornalista, Carol, que é minha filha, estudante de jornalismo, e a Dengo Verde somos nós três. Então, cada uma tem uma função dentro do Dengo. Como começou muito sem a gente esperar, né, foi meio que aconteceu. E a partir daí que a gente foi tentando se organizar. Eu fico com a parte das sementes, das mudas. A função de Cacau fica, assim, dentro da questão da pintura dos jarros. E Carol Seixas, minha filha, ela fica com a mídia social. Ela faz toda a parte de publicidade. O público da gente está muito dentro do pessoal jovem e também as noivas, as debutantes, pessoas que fazem o encontro de casal, com amigos, enfim, e querem presentear de uma maneira diferente, inovadora, delicada. A Dengo, ela... acredito que ela veio para ficar. Assim, tá super show de bola. Goiânia, na zona da Mata Norte do estado, está passando por grandes transformações. E nós fomos até lá. O município recebeu um fórum promovido pelo SEBRAE e pela FEComércio Pernambuco. O tema: oportunidades de negócio. Onde e como enxergar oportunidades? Com conhecimento, as possibilidades se revelam. Todos no auditório estavam na busca por informações. Fórum Empresarial Oportunidades de Negócios na Mata Norte, Sesc Ler, Goiânia. O evento foi promovido pela FEComércio e SEBRAE Pernambuco. A região passa por um momento de transformações importantes, com a chegada de empreendimentos como a Imobras e a Fiat. Acho importante a participação em determinados eventos, objetivando adquirir novos conhecimentos e a troca de experiências com outros empresários. A minha empresa é uma empresa voltada à prestação de serviços em máquinas pesadas, né, e automotivas. A nossa empresa tem uma fundação em torno de 1 ano e 3 meses. Para uma empresa com 1 ano e 3 meses de fundada, a gente já criou um grupo de clientes assim, bem importantes. A exemplo de usinas multinacionais, terraplanagem, e estamos atuando agora no segmento de carro passeio. O segmento é autoescola. Nós atuamos na região da Mata Norte, não só na cidade de Goiânia. A gente atua na cidade de Garaçu com 2 unidades e 2 outras unidades aqui na cidade de Goiânia. Então a participação desse evento para a gente é exatamente para poder abrir um leque maior do nosso segmento. Bom, a parte de serviço, foi pelo que se diz na imprensa, rádio, jornal, é que foi a última coisa que foi prejudicada, a parte de serviço. Então, no meu segmento, atingiu também, mas atingiu numa proporção menor. E daí a importância da gente participar de um evento como esse para poder nos trazer ideias e implementar coisas novas dentro do nosso segmento. Ana Cláudia e José Carlos podem se espelhar no exemplo de Flávio Gomes. Ele foi um dos palestrantes do fórum. Ele veio de Betim, Minas Gerais, um município que passou pelas transformações que Goiânia está passando nesse momento. É,
No meu caso, que sou nascido na cidade, né, acompanhei o processo desde o começo. E era uma cidade pequena, uma cidade pacata, uma cidade com tendências à questão rural. E, de repente, ela foi agraciada com a presença de grandes grupos empresariais, e uma delas a Fiat Automóveis. Tem a refinaria Gabriel Passos e a Fiat. O que eu acho que tem que ser pensado para a cidade aqui de Goiânia é que as pessoas aqui comecem a enxergar um pouco mais rápido as oportunidades de negócio que acontecem com a vinda de uma empresa como essa. Os empresários de Betim, eles demoraram muito para perceber, se qualificar, se organizar, enxergar o potencial de crescimento que tinha e sair da condição atual que estava, que era de uma organização mais precária, uma administração precária, e não aproveitar isso. Assim como em Betim, os pequenos precisam estar preparados para crescer, já que há potencial para o desenvolvimento de toda uma cadeia produtiva na região da Mata Norte, com o objetivo de dar um suporte aos que já têm ou pretendem ter um pequeno negócio. O Sebrae Pernambuco está montando uma unidade em Goiânia. Além do grande empreendimento, que é a fábrica da Fiat, que veio para cá, se faz necessário que se prepare as pessoas para corresponder à expectativa da Fiat, porque ela precisa de fornecedores, precisa de pessoas que possam corresponder com a iniciativa que foi implantada aqui. E isso aí, o Sebrae tem sido um parceiro muito importante. E o Sebrae, na preparação desse pessoal, na transformação da mentalidade desse pessoal, tem sido de uma importância muito grande. De modo que nós estamos junto à Federação do Comércio, juntamente com o Sebrae, realizando esse trabalho aqui no município de Goiânia, como tem realizado em outros municípios. Hoje nós estamos conhecendo a produção da cachaça Sanhaçu, uma das melhores do mundo. O produto é orgânico e acompanhar a fabricação é ter uma verdadeira aula em um visual incrível. A cachaçaria Sanhaçu já é ponto turístico. Eu fui criado na margem de um rio que foi destruído por uma usina de açúcar, várias usinas de açúcar. Eles jogavam o resíduo do álcool, que é o vinhoto, né? E mataram todos os peixes do rio. A gente pescava camarão e pitu e, de repente, aquilo tudo sumiu. O rio ficou morto, né? Então, quando eu vim produzir a cachaça, eu sabia que um dos resíduos da cachaça é o vinhoto. Então, a gente tinha que dar um destino correto àquilo ali. O que é que nós resolvemos? Utilizá-lo para fazer composto. Então a gente coloca o caldo de cana residual, que é o vinhoto, né? Depois da destilação, aquilo a gente joga em cima do bagaço de cana, juntamente com esterco de gado, e ele vai apodrecendo ali, fermentando naturalmente, e com cerca de 3 meses ele é um adubo de excelente qualidade, que então esse adubo é o que nós colocamos no canavial. Isso inclusive com controle da empresa certificadora dos nossos produtos. Nós, em 3 anos, nós conquistamos 7 prêmios. São Francisco, na Califórnia, 2 vezes na Bélgica, duplo ouro na China, 4º lugar no Brasil inteiro. Então, tudo isso é o resultado desse trabalho, porque além da cachaça, que assim é o nosso carro-chefe, nós produzimos também, né, o açúcar mascavo, a rapadura, o mel de engenho e alguns doces das frutas também que surgem aqui no sítio como resultado natural do nosso trabalho de florestamento. No começo, a gente pensou em fazer apenas uma fábrica de cachaça orgânica, fazer um produto bom e tal. Só que as pessoas foram vindo e queriam saber como é que ela era feita. E a gente começou a mostrar o processo produtivo. E aí, como a minha filha é turismóloga, né, ela então começou a trabalhar junto com as empresas de turismo para trazer grupos para cá. No ano 2015, nós recebemos cerca de 8 mil visitantes e esse ano nós queremos passar os 10 mil. Mas o importante disso não é só a renda que a gente está oferindo, que está complementando a renda da cachaça e dos outros produtos, mas é principalmente a mudança da consciência. A gente está conseguindo mostrar para as pessoas que é possível você trabalhar, produzir, né, se sustentar sem danificar o planeta. Quando eu recebo aqui alunos de curso de empreendedorismo, eu costumo dizer a eles o seguinte: olha, vocês vão trabalhar com empreendedorismo. Então, qualquer empresa,
hoje, se ela não se preocupar com o consumidor, com a pessoa que vai consumir aquele produto e com o meio ambiente, ela não tem futuro. Se você quiser fazer qualquer coisa hoje que não tenha esses dois pilares, vai ruir. Porque o meio ambiente está no limite. Por isso que nós primamos pela qualidade do nosso produto e fazemos questão de proteger o nosso meio ambiente. Fazer o máximo para que todo o nosso espaço seja ocupado por verde, para proteger o planeta. Ainda sobre ecoturismo, vai até amanhã a Mostra de Turismo Rural de Pernambuco na Praça de Eventos do Shopping Rio Mar. A entrada é gratuita. Por hoje é só. O Assunto Negócio volta no próximo sábado, 9h40 da manhã, aqui na TV Tribuna.